O empoderamento é um processo muito particular, não é não? E complexo. Particular e complexo. Particular porque, de acordo com a vivência de cada pessoa, cada um vai precisar se empoderar num âmbito diferente, sabe? Tipo para um rapaz que nunca lavou um banheiro na vida e aí de repente vai morar sozinho, sei lá, e aí começa a lavar o próprio banheiro. E aí lavar o próprio banheiro se torna um empoderamento, sabe? Aí já para outra pessoa precisa se empoderar na cama, ou senão para outra precisa se empoderar na autoestima, ou outra na família, na relação com a família, não tá empoderada, precisa se empoderar com a família, ou no trabalho, ou entendeu? Cada um muito particular. Porque se empoderar significa que você achava que não podia e agora você percebeu que pode. Aí você se empodera, entendeu? Você ganha aquele poder. Mas aí por que que é complexo isso? Porque a vida toda você aprendeu que determinada coisa precisa ser feita dessa forma aqui. Transar é assim, se relacionar com a família é assim, trabalhar é assim. E aí no processo de se empoderar, você descobre que a coisa não precisa ser feita dessa forma, ela pode ser feita de outra forma. Às vezes, inclusive, da forma oposta da que você fazia antigamente, entendeu? Só que aí que tá a complexidade. É, em você vive já entranhada aquela forma antiga de fazer. Você já está acostumada com ela, entendeu? É o jeito que você sabe fazer as coisas. Mas você, depois de pensar e refletir, percebeu que não precisa mais ser feito daquela forma. Mas você já faz daquela forma a vida toda. Racionalmente, você entendeu que não precisa ser feito desse jeito que você tem feito. Mas e as suas células? E a sua atitude automática que quando uma situação se coloca, quando você vê, você já reagiu do jeito que você sempre reagiu, sabe assim? Não teve nem tempo de pensar, não, como é que é mesmo que eu acho? Essas coisas não são tão rápidas na mudança quanto o nosso racional, que fala assim: percebo que culpa não serve de nada, racionalmente. Mas aí você tá já se sentindo culpada há 30 anos. Aí a gente fica naquela complexa situação de: eu sei que não precisa ser assim, mas eu só sei fazer assim. Aí, para eu fazer o assado, eu preciso criar um novo repertório do zero. Tipo, jogar fora o jeito que eu fazia e começar a implementar na minha vida uma nova forma de lidar com as coisas, totalmente diferente da que eu tô acostumada a fazer há anos, desde que sempre. Ou seja, se empoderar é um trabalhão consciente e ativo e diário. Porque você tem uma vida inteira de atitude automática para substituir. Tem que ser todo dia isso. E é para isso que você toma a iniciativa de construir um novo repertório do zero. Um novo repertório que você viu sentido em colocar em prática. E não que você aprendeu a fazer quando você nem achava que podia escolher diferente, sabe? Aí é claro que quando você tá criando uma nova forma de viver que faz mais sentido porque você pensou sobre ela, isso vai mexer em tudo, até nas coisas que você não estava mexendo a princípio, sabe? Tipo, se você começa a se empoderar no sentido de cortar redes sociais ou diminuir o uso das redes sociais, isso vai mexer na sua forma de se relacionar com as pessoas, isso vai mexer no seu tempo, nos seus horários, na sua forma de reagir à vida, o tipo de coisa que te estimula vai mudar, tudo vai mudar porque você mexeu um negocinho aqui. Ou digamos que você está se empoderando na sua alimentação, na sua forma de comer, está mudando a sua forma de comer, aí isso vai mexer nas suas relações, nos seus horários, na sua forma de reagir à vida. As coisas que te estimulam vão começar a mudar também, entendeu? Tudo vai mudar. Você mexe um negocinho aqui, reverbera em tudo. E é ótimo que seja assim. Vocês não acham? Assim, às vezes é desafiador, né? Mudar as relações, mudar a forma de ver o mundo, mudar a hora que você vai dormir, aí isso muda o tipo de evento que você vai atender, aí isso muda o tipo de pessoas com quem você vai se relacionar. Sabe assim? Tudo vai mudar se você mexer num negocinho. E isso é ótimo, porque antes você vivia uma vida que alguém te falou para viver, ou alguém te falaram para viver. Agora que você se empodera e começa a viver a vida que você decidiu viver, é preciso que o castelo artificial antigo onde você vivia caia para dar lugar a um outro castelo. Ou nem precisa ser outro castelo, porque você vai construir o que você quiser no lugar do castelo antigo, entendeu? Você quer construir o quê? Um barco? Ou um teco-teco? Sabe assim?
uma casinha de palha, um unicórnio alado, colorido, o que você vai querer colocar no lugar daquele castelo antigo que não foi você que colocou ali?